caras viram o carro da... Curtiu? Tenho, Lima CTBA. Você conhece o Jorge? Claro! Aqueles... Agora você vai levar um pau, Lima, só de raiva. Levei pau, hein, Lima? Que adianta remapear? Vai tomar pau do mesmo jeito? Agora você vai levar um pau, Lima, só de raiva. Levei pau, hein, Lima? Valeu! Depois eu posto esse vídeo lá. Falou! Conhece o Jorge? Tá bem, 50 mil inscritos vai querer o quê? Moleque porra louca do caralho. Olha a porra louca furando o sinal ali. Não adianta, velho. Só um dos três cilindros é mais bonito.